Você que chegou aqui nesse vídeo e tem um e-commerce e está estagnado, está no começo da sua loja, com muita dificuldade para vender mais, tracionar, nós separamos aqui cinco dicas de ouro para você conseguir melhorar a sua loja como um todo e, claro, vender mais. E normalmente, aqui no começo do vídeo, seria a hora que eu pediria seu like para compartilhar esse conteúdo, mas vou fazer diferente. No final do vídeo, se você gostou, você deixa seu like aqui e compartilha esse conteúdo, se você achar que ele vai ajudar outras pessoas que também precisam tracionar e melhorar as vendas das suas lojas digitais. Se você não está aplicando essas boas práticas na sua loja, possivelmente você está perdendo vendas. Então, a gente separou uma super lista com cinco dicas e eu vou começar por marketing de performance. E, né, um detalhe, por que eu não falei em mídia de performance e sim marketing de performance? Porque engloba não só mídia paga, né, como busca paga, como anúncios dentro de redes sociais, como também outros tipos de técnicas. Então, por exemplo, né, o CRO, que é o Conversion Optimization Rate, então, teste AB na página, por exemplo, botão azul, botão verde, qual vende mais? Às vezes, pequenas mudanças que você faz no layout da sua loja podem gerar, né, um resultado. E hoje em dia, né, é muito simples de você fazer. Até, por exemplo, você tem uma plataforma como o Google Optimize, né, onde você consegue, de maneira gratuita, praticamente sem código, né, uma plataforma low code, você consegue fazer essas alterações rapidamente, testar e entender o que é melhor, o que funcionou, o que não funcionou. E da parte de mídia, né, toda a parte de SEO, é muito importante focar nas palavras-chave, né, e sempre fazer o funil de baixo para cima, ou seja, pregar para convertir, entender quem que é aquela pessoa que está mais próxima de comprar ou não. Então, por exemplo, uma pessoa que pesquisa, né, comprar nome do meu produto, essa pessoa é uma pessoa que eu não posso deixar de comprar as palavras-chave, não posso deixar de mostrar minha loja para ele. E aí eu vou subindo, né, até pessoas que possivelmente não estavam nem pesquisando sobre aquele tipo de produto, mas quando descobrem que minha loja existe, pode se interessar ali no longo prazo. Então, marketing de performance engloba todas essas técnicas ali que vai de um CRM, a compra de mídia, a compra de palavras-chave, otimização dentro da página. Então, todo esse conjunto de atividades para fazer a loja performar. Porque uma coisa importante de se lembrar é que, diferente de uma loja de rua, né, onde as pessoas vão passar pela frente, numa loja digital você depende que as pessoas te achem, te encontrem. Então, a primeira coisa é a gente entender como que eu gero tráfego, como que eu levo pessoas para essa loja. E essa é a dica número um. Bem, você aplicou a primeira dica, a sua loja está crescendo, né? Inevitavelmente você vai precisar, num certo momento, de escala, né? Principalmente um bom e-commerce, ele tem boa profundidade de produtos. Então, é muito importante que você tenha vários produtos de uma mesma categoria, que você tenha profundidade nas coisas que você vende, ou variedade, né? Um dos dois ali, você tem que ter um mix ali que você vai entender com o tempo, né? Fazendo suas curvas de produto e tudo mais, qual que é o ideal. Feito isso, como é que eu anuncio, por exemplo, 100 produtos em três formatos, né, de criativo, em seis formatos de mídia? A gente está falando aí de quase 1.000 criativos, né? As possibilidades ali são muito grandes. Então, é aí que entra a mídia programática, né? A mídia programática, sendo simplista e resumindo, é a automação plena do processo de compra e venda de mídia, que permite que você acesse, né, o que hoje é o maior inventário da internet, né? Você pode estar em infinidade de sites, infinidade de aplicativos, jogos, telas conectadas dentro de shoppings, elevadores, estabelecimentos comerciais. Então, a mídia programática, ela permite com uma segmentação extremamente assertiva e a possibilidade de escala, anúncios automáticos, né, que você acesse isso. Então, a mídia programática vem sendo usada cada vez mais por e-commerce, principalmente lojas que são grandes. E falando de mídia programática, né, é um assunto que daria para escrever até um livro. E de fato, né, eu e Edu Sani escrevemos o Mídia Programática de A a Z. É um livro que, se você colocar no Google, você encontra, por exemplo, na Amazon, né, tem a cópia digital. Em breve também ele vai estar em livrarias com a cópia física. E é um livro onde a gente fala só sobre mídia programática, como que essa mídia é revolucionária e como que ela está sendo usada em vários casos de uso, até além do e-commerce. Então, para quem tem interesse em entender toda essa parte de awareness, toda essa parte de performance que é possível com a mídia programática, eu recomendo a leitura do livro, porque ficou muito legal. Assim, a gente conseguiu reunir anos de pesquisa, anos de trabalho em algumas páginas, então é bem legal ali para quem quiser saber mais sobre o tema. E a gente vai deixar o link aqui, também para vocês acessarem o nome e tudo mais. A terceira dica, né, que é uma dica muito importante aqui, é o CRM, né? Para quem não está habituado, né, CRM é uma sigla, né, para Customer Relationship Management, né, ou seja, gerenciamento de relacionamento com o cliente, né, numa tradução livre aqui,
que basicamente é, sim, você usar plataformas digitais para fazer todo esse relacionamento com o seu cliente. Por que, que isso é importante? Isso é importante porque você trazer uma venda única, o custo é muito caro e às vezes ele pode nem fechar a tua conta. Né? Dependendo do ticket médio do seu produto, né? Você pode gastar mais com aquela primeira venda do que com a venda do valor do produto em si. E aí que entra, né, essa gestão de relacionamento, ou seja, você mandar um cupom no aniversário da pessoa, você incentivar uma recompra, você oferecer depois de um tempo produtos que possam ser complementares àquela compra que ele fez, né? E isso pode ser feito normalmente com canais onde seu custo ou é zero ou é marginal, né? Ele beira ao zero, que é, por exemplo, um relacionamento via e-mail, via SMS, via mensagem no WhatsApp, né? Então você consegue ali usar ferramentas para comunicar com esse cliente, né? E o que é interessante aqui? Você sai de uma métrica de olhar o teu CAC, né, puramente, ou seja, que seria o custo de aquisição daquele cliente, para olhar o lifetime value, né? Vocês vão ver essa sigla como LTV, que é o quê? É o valor que esse cliente gera ao longo da vida dele, né? Para vocês verem isso na prática, eu recomendo que vocês entrem na loja, né, que vocês mais compram, no e-commerce que vocês mais gostam, então, normalmente um grande e-commerce. Vocês entrem lá na parte das suas compras e somem o valor dos pedidos que vocês fizeram ao longo da vida de vocês, ao longo do último ano, enfim. Aí vai do coração de cada um. Vocês vão ver que o valor que vai dar ali é um valor impressionantemente alto normalmente, né? Por quê? Porque é o valor que você está gerando ao longo da vida. Então aquela marca, aquela loja, ela gastou para te trazer pela primeira vez como cliente, mas por ela ter te fidelizado, ter gerado novas recompras, você foi gerando um valor ao longo da sua vida. Então é muito importante você ter CRM para não ficar 100% preso, né, na mídia paga, 100% preso em outros canais de aquisição e você ter um crescimento da sua loja sustentável e a longo prazo. Tá? Então essa é uma dica muito importante e essencial para você que está querendo tracionar ou crescer ainda mais a sua loja. Agora a próxima dica, né, é o SEO, que basicamente é como que você utiliza a sua loja para os buscadores encontrarem de uma maneira otimizada. Né? Isso a gente está falando de uma busca orgânica, ou seja, quando não há a compra da mídia. Por que que SEO é importante? É importante porque, primeiro, que as pessoas pesquisam sobre o que elas querem comprar, que você está bem indexado, bem classificado nos buscadores, é muito importante. A segunda coisa é que cerca de 90% das pessoas param na primeira página do Google, né? Param na primeira página, enfim, do buscador que elas usam. Então, você não estar nessa página praticamente é não ser visto, né? Então, por isso é muito importante otimizar todas as palavras-chave que você tem dentro do site. Quanto mais produtos você tem, maiores as possibilidades de você fazer essa otimização de SEO. Chegando agora à quinta e última estratégia, a gente vai falar de digital trade marketing, né? Mas o que que é isso, né? Com a migração para o digital, né, muitas empresas que já faziam estratégia de trade marketing, ou seja, como que eu vendo melhor em uma loja que talvez não seja a minha, né, como que eu vendo num parceiro, começaram a migrar para o digital, né? A gente fala muito de e-commerce, de otimização, de CAC e tudo mais, mas isso acontece muito quando você é o dono da loja ou você, como indústria, vende produtos de alto ticket médio, né? Quando você, por exemplo, está na categoria de, né, FMCG, né, que é Fast Moving Consumer Goods, que são produtos ali que normalmente tem giro rápido e ticket médio baixo, né? Então a gente está falando de cerveja, shampoo, chocolate, vários os produtos que você encontra no mercado, né? Esses produtos, né, o ROI deles normalmente é negativo. Por quê? Porque a compra desse tipo de produto faz parte de uma cesta. Então, as indústrias, né, se trabalha em uma grande indústria que tem esse desafio, o que elas têm que fazer? Elas têm que fazer um trabalho de digital trade marketing, onde você usa uma série de estratégias técnicas para melhorar a execução dos seus parceiros e, com isso, fazer com que eles vendam mais a sua categoria de produtos, que vendam mais o seu produto e aí você cresça digitalmente, né? Então, são estratégias que vão desde trabalhar com e-commerce parceiro até trabalhar, por exemplo, que a gente chama de last mile, né? Que são os caras que fazem, entregam uma coisa A no ponto B, que seria, por exemplo, um iFood, Rappi, Uber Eats. Então, como que eu estou nessas lojas? O meu produto está dentro dos restaurantes? Como que eu trabalho isso, né? Então, você tem várias grandes empresas que já estão olhando muito para isso e fazendo trabalhos ali com muita competência, né? Por exemplo, Coca-Cola, é bem interessante você reparar, quando vocês forem fazer um novo pedido ali na Rappi, no iFood, reparem, né, como que eles estão bem posicionados ou têm ações em várias das lojas que estão ali dentro. Tudo isso faz parte do Digital Trade Marketing e com isso a gente encerra essas 5 estratégias para você melhorar as suas vendas online. Se tiver alguma dúvida, quiser saber mais, não deixe de entrar em contato, né, aqui com a gente aqui da Display ou com o pessoal do Digitox, né, então a gente pode auxiliar a sua loja a entender os seus desafios. E também, né, se você gostou do vídeo, agora sim, dá um like aqui,
se inscreve no canal e, né, se possível, compartilha aí com pessoas que você acha que podem se interessar por esse tipo de conteúdo. Isso ajuda bastante a gente aqui a continuar promovendo esse conteúdo de maneira gratuita e aberta para auxiliar o crescimento do nosso mercado. E para finalizar aqui, se você sentiu falta, né, de alguma estratégia, de alguma explicação, comenta aqui, porque com isso a gente consegue criar novos conteúdos, a gente consegue interagir, né, e fazer uma coisa personalizada com base nas dúvidas de vocês. É isso, muito obrigado e até a próxima.